Salve, rapaziada! Chega junto que o nosso Cilindro Pira já está na área. E hoje, um programa especial. Diretamente daqui, da cidade de Serrinha, para você poder acompanhar com a gente a maior vaquejada do Brasil. A partir de agora, vocês vão assistir tudo o que aconteceu nos 3 dias de festa, aqui no Parque Maria do Carmo. Tá preparado? Vem comigo, no Pira Diferente, no Pira Mais Gostoso. Vaquejada de Serrinha 2015. Eu me amo demais, eu não perco informação. Eu adoro vaquejada, viva a vida com emoção. O meu doce é minha guia, a bebida é a razão. Sou um cara apaixonado por mulher e vou no chão. Eu sou apaixonado por vaquejada de Serrinha e esse cara também. Também, sabia? Acho essa festa incrível. A cada ano melhora demais, né? Com certeza. Cresce. Você vê essa estrutura de camarim, de palco? Eu ia falar, Carlinhos tá demais, cara. Ele faz com muito amor isso também. Acho que tem uma diferença, né? Quando o cara faz isso, quer proporcionar isso pro público e tal. Agora, Herede 2 é uma música forte, em todos os sentidos, e principalmente nesse que a gente acredita que é energia. A música tem uma energia diferente. É, eu acho. Eu tô esperando ela no carnaval, sabia? Menino, quer o quê? Eu ali no SBT Folia, ó. Rapaz, isso vai bater. Eu tenho que me controlar, né? Eu fico pulando, né, a diretora? Leonardo, menos. Não, eu não consigo. Você também fica tão bonito, botando as roupas bonitas, né? Coisa boa. Carnaval. Menino, quer o quê? Menino, quer o quê? Menino, quer o quê? Menino, quer o quê? Saiu essa semana que você só vai fazer pipoca no carnaval. Bateu o martelo, vai ser isso mesmo? Eu vou 3 dias. Vou fazer sexta na Barra, que pela primeira vez nunca fiz pipoca na Barra. Vai ser uma experiência muito bacana. Domingo e segunda na Avenida. Até lá, muito carnaval, legal. Temos uns meses aí. Se existir a possibilidade de um bloco surgir, Saulo vai... Não sei, porque seus fãs me perguntam. Estou aí na porta. Não, é isso. Eu acho que existe essa demanda, é incrível isso, mas eu acredito muito nesse carnaval. Saulinho! Aí, o queimadinho, um chocolatezinho. Que erê total. Gostei do visual também, viu? Pois é, cara. Gostei. Quer brincar de ser o que der na cabeça. Eu sou o que eu faço o que eu quiser, essa porra. Feliz te ver feliz, sempre. Feliz. Se liga sempre, no Pida, que aqui é diferente, aqui é mais gostoso. Gente, total, aqui é isso, ó. Chocolate. Se liga na frente, mano, encontro, mas ela não vai. Se liga no Pida, foi ao vivo. Eu tô na minha cara, eu te fiz barrar. Pra todo isso, ela é minha maluca. Eu tô no vidro do meu carro, me vestiga aqui, sapato. Mas eu me errou, repotejou a minha boca, brisa, machuca, cobra. Essa maluquice vai pisa pra chuva. Mesmo assim eu amor. Aqui o rapaz, ó, chegou. Opa! O cigano mais apaixonado, vaquejada de Serrinha, tem que ter, Tairone. O povo tá pedindo. Com certeza, estou muito feliz, ansioso para essa belíssima festa, primeira vez aqui na vaquejada de Serrinha, primeira de muitas. Uma gravação de um DVD, que vai ser em Salvador, dia 18. Eu quero saber da gravação desse DVD, como é que vai ser? Dia 18 de outubro, vai ser a gravação do nosso mais novo DVD no Parque de Exposições.
Tá vindo aí as participações. Não, massa, tá vindo aí, eu quero saber. Agora. Agora. Largue só um aqui. Só uma. Belo. Belo tá confirmado. Belo tá confirmado. Vai participar do seu DVD. Safadão também confirmou com a gente. Aí, ó, tá vendo? Tem mais um. O terceiro a gente deixa. Pra última hora. A gente vai lá no programa do Pida lá na Piatã. Divulgar, eu acho divulgar. Bom. Tá todo mundo perguntando pro Tairone lá na Piatã. Tá vindo aí o nosso clipe, Alô Porteiro. Tá bonito pra caramba. Foi gravado já, não foi? Foi gravado em Goiânia. Fizemos a gravação lá em Goiânia. Tá massa demais. Você faz o papel do porteiro, você faz o papel do cara que mandou ela embora, como sou é? Sou taxista. Canto também pra eles. Que massa, velho. É massa demais. Você vai assistir, vamos deixar a galera curiosa aí pra baixar lá. Mas a gente vai divulgar bem gostosinho aí esse nosso mais novo clipe aí. Alô, porteiro. Tirou você um domingo pra fazer ciúmes do seu ex-marido. Disse que hoje é só cannabis, ela tá perdido. Olha só quem chegou, meu querido Pablito. Tava chorando, tava emocionado? Porque me viu? Você adivinhou. Só que eu tô de óculos aqui, tava só disfarçando, mas tava emocionado demais. Ah, meu Maria, saudade. É um presente aqui. Estar com você mais uma vez. Igualmente, viu? Eu digo mesmo, bater esse papo sempre com você aqui no camarim. E numa festa que é especial pra você, que eu sei disso, pela dimensão e pela importância do evento. Verdade, evento grande, né? Lindo e consagrado na Bahia inteira. E mais uma vez a gente aí para brilhantar um pouquinho, né? Diante de tantas atrações maravilhosas aqui na vaquejada de Serrinha, a gente vem colocar mais uma pitadinha também de romantismo, né? Tem. Quantas vezes eu pedi pra não me enganar, quantas vezes eu chorei na sua frente. Te confesso que não quis, mas tive que deixar. Não suportava mais. Nem te esquecer, meu parceiro Léo. Se liga no Pida! Meu amigo, Pablito aqui, um prazer sempre bater esse papo. Vai ser papai de novo. Você, papai de novo. Já tá com 3 meses já. Já tá com 3 meses. Eu tava esperando a menina, mas veio o menino que vinha com saúde, né? Tá tudo 100%, tudo já maravilhoso. Tem nome? Ainda não, a gente vai dar uma pensadinha direitinho. Dá tempo ainda, temos uns meses aí. Temos 6 meses aí pela frente. Temos 6 meses ainda. Então pronto, vaquejada de Serrinha aí com ele, com esse cara que eu admiro muito. Se liga aqui. Se liga no Pida.